nosso muito amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e de todo o mundo.